editando ainda. Vai dar certo. Que de guerra, velho. O cara faz a propaganda e ele diz que o cara tá de guerra. Tá vendo aí como é que é? Galera, é o seguinte, começando mais um vídeo. Márcio Kamikaze tá na área, Hayabusa Luca tá na área, Maluco Antes tá na área e tá trazendo LED. Quem quiser LED, rocha o contato aí. Pede o contato do cara aqui nos comentários que eu passo pra vocês, beleza? Esses aqui mano? Também. Aí, ó. Qualidade garantida, 6 meses de garantia. Ah, tá os bichos. Pois é, mas vamos lá. O seguinte, o assunto de hoje é os escapamentos da moto de novo. Encurtei os escapamentos, tá aqui os miolos dele. E... galera, tá quase tudo pronto já. Desculpem, tá quase tudo pronto. Da última vez que vocês olharam, ele estava... última vez que vocês viram, eles estavam escovados, estavam feios, né? E agora eu resolvi pintar. E não foi automotivo porque realmente não tive como. Enfim, depois eu explico. Fui atrás de display. Pois é, galera, eu tô ligado que vocês vão pegar comigo. Mas eu fui atrás de display, atrás do display porque realmente tava feio. O escovado tava feio, não tinha como polir, ia gastar tempo lixando, enfim. E aí... falei pro cara lá o seguinte, expliquei a situação. O spray, quando bate óleo diesel, ele derrete, aquela coisa toda, blá blá blá, etc e tal. Ele disse, olha, vamos trabalhar com esse spray aqui, o cromado. É nóis! Sei não, viu, galera? Pois é, tá aqui o escapamento, ó. A tinta cromada, todo mundo já sabe que não fica cromado mesmo, né? Ele perde o brilho assim que você lava e você tem que lavar, né? Então, já pintei, já lavei. Tá aqui, tá bem melhor do que tava, né? Depois é que eu vou ver aqui como é que eu faço um automotivo. Ou então outra pegada aí, né? Vamos ver o que é que eu faço, vamos pensar aí direitinho, beleza? Já está encurtado, encurtei o escapamento em 4 centímetros, foi antes? Foi. Encurtei o escapamento em 4 centímetros. Tirei 2 da ponta, 2 da outra ponta. Não, foi 4 não, foi 6 anos. Nós tiramos 2 e depois tiramos mais 2. Foi 2 e 2 e mais 2 agora, foi 6. 6 centímetros a gente encurtou o coiote, beleza? E agora a gente vai tirar 6 centímetros do miolo que já tá aqui. O Anderson já tá doido para meter a lenha. Acho que dá 3 dedos aqui, né? 6 centímetros. Vamos ver o que é que vai dar 6 centímetros aqui. Eita, Reginaldo Rossi tá com a peula ali, viu? Vamos ver aqui que só com a mão tá foda, né? Vê aí, 6 centímetros aí, quanto é que dá? Bota lá no miolo. Vamos arrancar. Eita porra, 3 dedos e um pouquinho. É. Vamos arrancar 3 dedos e um pouquinho desse negócio. Vou botar a GoPro pra... não, vou botar a GoPro pra carregar não. Deixa eu ver o que é que eu vou fazer aqui, senhor. Tem carregador aí, doido? Antes, me empresta 20 reais, antes. Me empresta na hora. Acaba levar logo um murro desse, logo de tarde. Olha o som do boy, ó. Até Douglas. O alto foi. Sabe, deu até o nome do... Como é, Anderson? Você como me arrepiei agora, né? Cadê você não, moço? É de orelha, não? Boy, esse bicho é uma figura, viu? Na moral mesmo. E aí, cara? Rapaz, tem só vai demorar um pouquinho. Acho que uns 40 minutos por aí. Pois é, galera, eu vou utilizar esses coiotes de outra forma agora. Não vai ser mais a forma original que todo mundo usa, com a ponta voltada para baixo, tá? Os coiotes vão ser de outra forma. Essas que eu já vinha usando aí, que eu mostrei a vocês no vídeo passado. Então vai ser essa forma que vai ser utilizada. Os canos vão ficar tortos, tá? Menor e torto. Ou seja, quem vem atrás, o cano fica de boa, né? Não tem quem diga que vai ser um cano Roncar Coyote RS. Não tem quem diga. Quem olhar assim vai achar que é outro escapamento. Se vocês gostarem e quiserem fazer nos escapamentos de vocês, é Rocha Nó. E quem tiver aqui em Natal, Rio Grande do Norte,
Pode dar um pulinho antes aqui que o bicho não tem tempo ruim não, viu? Ele manda brasa mesmo. A moto tá fumaçando, mano. É muita velocidade. Tá com o motor batido, ó. Já era. Dá um ping só. É um ping de um lado pro outro. Né? Ficou do mesmo tamanho, galera? Ó, o que é que foi tirado aí, ó? Foi tirado tudo isso aí do coiote. Todo jeito fica controlado, se o bicho vai cortar todo. Não, eu vou cortar reto. Isso mesmo? Vai. Se quiser fazer, faz. Se não quiser fazer, não faça. Desde queixo. Queixo da porra. Aí eu. Fala galera, acabei de colocar os escapamentos. Vou mostrar pra vocês como foi que ficou. Vai estar um pouquinho escuro, vou procurar um canto mais claro e eu vou mostrar pra vocês como foi que ficou. Vou tentar colocar de cima pra baixo. Eu vou mexer na GoPro aqui, vou colocar ela de uma forma que não fique angular pra vocês. Aqui tá no médio. Quem tem GoPro sabe o que eu tô falando. Tem o wide e tem a forma normal. Vou colocar na forma normal para ver se eu consigo mostrar como foi que ficou. Ficou legal, porque ficou acompanhando a rabeta, o design da rabeta da moto, da carenagem traseira. Deixa eu achar um canto mais claro, eu vou mostrar para vocês como foi que ficou. Espero que vocês tenham gostado. A tinta cromo, eu pensei que ia ficar feia, eu pensei que ia apagar, né? Porque eu já usei essa tinta cromo e ela apaga. Ela, quando você lava, ela fica opaca. Eu lavei ela e não ficou. Se continuar assim, ótimo. Show de bola. E se não, aí eu vou ter que mexer nos canos de novo mesmo. Vou pintar automotivo. Gostei da posição. Gostei do tamanho. Fica comigo aí que vocês vão ver como foi que ficou. Fala galera, Kamikaze está na área. E eu mostrar pra vocês os escapamentos. Mas não rolou não. Quando eu for abastecer agora eu vou mostrar pra vocês, beleza? Ficou legal. Não dá porque tô apressado. Twistão na hora aqui, ó. Show de bola. Tô apressado, tenho que andar. Tá de noite, tô sem farol alto. O reator do Xenon acabou descolando, não mexi ainda. E é isso, né? Ó, twistão massa, o twistão aí. Galera, é o seguinte, encurtei. Tem uma notícia pra vocês, não vai ser legal, mas é uma notícia que eu... Fazer o que, né? Seguinte, galera, não coloquei o abafador no escapamento. Não coloquei. Tá bom? O escapamento tá com miolo, tá tudo normal, do jeito que é do jeito que sempre foi. Não abafei. Se a PRF parar alguma vez aí, algum dia, Deus queira que não, e falar aí do miolo da moto, né? Escapamento e tal, eu vou falar, olha só, é o seguinte, a moto não berra muito, tá? Essas coisas. Tá aí. Aí vai multar, né? Com certeza. Se multar, tudo bem, galera. Aí eu vou e coloco o abafadorzinho. Mas por enquanto não. Porque eu acho que é o seguinte, eu acho que
Ixi, que é isso? Eu acho que é também pelo fato de... Pô, tô suspeitando de um negócio aqui, viu? O último vídeo eu falei, eu tô suspeitando de uma coisa. Vamos pra frente, vamos ver. Vou terminar esse vídeo mostrando esses escapamentos e vou começar um outro vídeo que eu tô ligado aqui numa coisa já. E eu não tô entendendo o porquê. Ok? Eita, PRF, olha a merda. Foi só falar nelas. Foi só falar. A temperatura da moto tá subindo pra caramba. Tá na metade já. Oxi. Eu, hein? Não tá entendendo não. O que tá acontecendo? Essa temperatura tá assim. Esse motor tá quente. Líquido de arrefecimento, será, gente? Radiador? Não furou. Estranho. Caraca, tá no metade, porra. Saí de casa agora. É isso. Eu, hein? Deus queira que não seja nenhum problema aí. Líquido de arrefecimento, alguma coisa. Enquanto isso, vamos no transfusão do Natal, né? Oxente. Foi que houve? Que é isso aí, ó. Batida, é? Porrada. Prego. Não, prego, né? Ixi, aí é foda, porque o cara vem de cima ali, ó. Vem daí, ó. Aí não vê, pô. Pensa que não é em cima. Ixi, aí é acidente na certa, pô. Complicado isso aí, viu? Esse negocinho aí. Complicado mesmo. Ficar esperto. Galera, a luz amarela da moto eu acho que eu vou utilizar mesmo, sabe? Utilizar a amarela mesmo. Não esquenta a cabeça com isso não, de xenon, dessas coisas. Eu só vou colocar o xenon no alto porque realmente o alto da raia não é legal. É fraco. Não tem foco, entendeu? Não é que seja fraco, não tem foco. É fraco, né? De certa forma é fraco. Não tem foco. Aí eu vou colocar o xenon alto. É o jeito. Só tô encabulado com essa temperatura dessa moto lá em cima, viu? Quer dizer, lá em cima não, tá? Ela não é assim, ela é pra ficar mais fria um pouco. Ela tá no meio. Ela não é pra ficar no meio não, aí não, de forma alguma. A Hayabusa, ela dá pra andar um pouquinho mais abaixo que isso aí. Tô notando ela quente. Quer dizer, eu não tô sentindo a moto quente. A moto tá normal, entendeu? Mas o mostrador tá mostrando que ela tá quente. Aí isso aí que me encabula. A moto tá normal e o mostrador tá mostrando ela quente.
compreendem aí o que eu tô falando. Acho que tem que ir devagar porque tô só com a baixa. Aí se der bobeira cai num buracão desse aqui, tchau. Olha, tô falando. Massa, onde tu tá andando é perigoso? É. Pois não filma não que eu tenho medo. Tá bom então, pronto. Vou mostrar pra vocês aqui. De cima, não sei se dá pra vocês ver, ó. Tá vendo o escapamento como ficou? Não sei se dá pra vocês ver. Ficou acompanhando aqui, ó. Ó. E aqui. Tá vendo? Tá aí os escapes da doida. Ficou legal a pintura, gostei, não ficou feio. Não ficou tão curto, mas não ficou longo como tava, longão, né? Então tá aí. Tá com a amarela. E é nóis, vamos voltar pro vídeo agora, finalizar isso aqui. Espero que vocês tenham gostado, galera. É nóis. Fui, até a próxima.